Good morning. Today we are going to Sintra. A gente está no castelo, acho que é Afonso Pena, é Palácio da Pena. É, foi residência real aqui. Sim. Some tea. Let's sip a little tea. Let's go to the tea room then. She's killing it. That's Goldilocks. Goldilocks. Oh, don't pray another. I'll go for another. Sure. I'm lost. Cadê o bolinho do bacalhau? Cadê o bolinho do bacalhau? Horas depois. Então vocês dois tentando tirar uma foto. Decide. So I slipped and fell on the way down. I was like walking and then my right foot like slipped like up. It didn't even trip, it just like slipped. And then my foot went like all the way forward. And then this one like went all the way backwards. So I just did a split like that. Just felt like that. And then this knee right here, I got it dirty, but it's all right. I fell very graciously. I grabbed onto my dad and I just went, wait, like that. Like my other hand literally went like that. I was like putting on a show. Now we are going to the historic center. Are we going to another palace? Yeah. Kind of. My name is Quinta del Regalera. So it's Spanish? No, it's Portuguese. So. And then it's Quinta da Regalera. There we go. See you later, Gator. Não cabe. Nem o lugar do mundo, velho. It's literally loose. Not even velcroed in. Aw, oh, que bonitinho. Legal, né? Oi, Alice. Oi, Alice. It fits my head. Como é que foi assim que da mesma categoria, velho? Ah, põe uma pedra aí e já tchau. Shiver. This is making me shiver. That's crazy. It's getting darker. Oh, that's dark, bro. Wait. Ew, what is that? We're in a cave. Under the well. There's the waterfall. There it is.
comes to Portugal, plays on his phone the whole entire time. So guys, we're here. I don't know the name of that. Look, look at that. Zoom in on that. Zoom in on that. We were all the way up there. No, to the right. To the right. Bubble boy. To the right. Oh, you said, well, I'm going to the right. Not like that. Oh my days. Isn't she a beaut? Oh my, yeah. Now we're going to Kashkash. Comedor da coxinha do mundo. Me deram o nome de doutor coxinha. Nem eu. Não foi eu, não. O que que você pegou, Leila? Sangria de moscatel. Tá aberto? Gostoso. Não. Essa imagina. Tem gosto de canela. Ai, consegue ler, mano. Como que você consegue ler? Olha ali, ó. A máquina de shopping não tá ligada, não? É só uma máquina, mas não tem ninguém. Não tem ninguém lá dentro. Tá certo. Eu acho que vai abrir agora. Eu vou comer o pastel. Tá aberto? Tá fechado. Ah, não sabia mesmo. Calma aí. Não gostei, não. Não gostei, não. Pastel é bolinho, gente. Calma, gente. A gente tá. O nome é Brasil, porque o cara homenageia o Brasil, mano. Ninguém sabe que a comida é brasileira. Usando o nome do Brasil. E vão. Ei, Alice! Eu concordo.